sou o Imaginago e bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu vou fazer um vídeo para definir e deixar claro o que é oficial sobre o Rei Leão e o que não é. Esse vídeo é para você que acha que o leão mais velho de O Rei Leão que a gente conhece é o Mufasa. E também para você que acha que o leão mais novo de O Rei Leão é o Kito. Kito. Você já vai entender. Enfim, o meu canal é provavelmente o único que fala realmente sobre o Rei Leão aqui no YouTube. Tudo que eu falei aqui foi sempre baseado nos filmes, na série e nos livros oficiais da Disney. Só que não existe tanta coisa assim pra se falar sobre o Rei Leão. Pelo menos não pra manter um canal pra sempre. E as pessoas, os fãs, quando descobriram que o Rei Leão tinha um vasto universo pra ser explorado, começaram a criar vários blogs. Isso lá na época do Orkut. Aí a gente falava sobre o Koopa, sobre o Taka, que na verdade era o Scar, e sobre vários outros personagens e histórias que existiam oficialmente no universo de O Rei Leão. Até que acabou. Chegou um momento que as pessoas absolutamente não tinham nada pra falar sobre o Rei Leão. Elas já tinham explorado tudo que era possível sobre esse universo. Então eles começaram a inventar. Sim, as malditas fanfics. Fanfics, pra quem não sabe, é um tipo de ficção, só que feita por fãs sobre algum universo já existente. No caso, o Rei Leão. E geralmente, são muito ruins. As pessoas simplesmente saem por aí escrevendo e inventando personagens completamente sem sentido. Kito, Jabari, Aquino, Mossi, Zabini, Calabini, Cotistapornini, Marufone, Nikito. Tudo isso são personagens inventados por fãs. Alguns eu acabei de inventar agora. E o pior de tudo isso é que algumas pessoas que pegam esse bonde andando, que caem de paraquedas nesses blogs, acham que tudo isso é oficial da Disney. É por isso que até hoje tem gente que acha que a Kiara e o Kovu tiveram filhos em algum livro que a gente nunca leu na vida. Mas eles não tiveram, as pessoas simplesmente inventaram isso. Ou tem gente que pensa que o Simba teve um tatara bisavô, sei lá. Então, pra acabar com essa confusão, esqueça tudo que você sabe, ou que você pensa que sabe, sobre o Rei Leão e vem comigo. Sabe essa árvore genealógica aí? Falsa. Sabe essa aqui? Uma mentira. E essa aqui? Completamente equivocada. Hoje eu vou te mostrar a verdadeira e oficial árvore genealógica de Rei Leão, baseada apenas em fatos oficiais. Zero de teorias. Se você sempre quis saber qual é a família completa de O Rei Leão, é nesse vídeo que você vai descobrir. Mas antes disso, tá vendo essa camisa aqui, ó? Isso aqui é da loja Chico Rei, meu amigo, e eu sei que você quer uma dessa. Tenho certeza que você quer uma dessa. Tem link aqui na descrição pra você levar a sua. É, me agradece depois. Enfim, chega de Hakuna Matata e vamos para a árvore genealógica de O Rei Leão, oficial da Disney. Bom, o leão mais velho dessa árvore é o Mohato, o primeiro rei das terras do reino. Sua história é contada no livro A Estrela Mais Brilhante e eu já fiz vídeo sobre isso aqui no canal. Na verdade, todos os personagens que eu vou citar aqui já apareceram em algum tipo de vídeo aqui do meu canal, seja de teorias ou de histórias oficiais. Enfim, a esposa do Mohato, ela é desconhecida, a gente não sabe nem o nome dela, ela não apareceu em nenhum outro livro de Rei Leão. E aí, logo em seguida, nós já temos uma complicação, uma espécie de polêmica no universo de Rei Leão. Porque a gente sabe, pela história, que o Mohato é o bisavô do Simba, ele é o avô do Mufasa. Só que a gente não sabe se é por parte de mãe ou por parte de pai. A gente sabe que o Arad e a Uru são pais do Mufasa e do Scar. Só que a gente não sabe qual dos dois é filho do Mohato. Por vários fatores que eu já falei aqui no canal, faz muito mais sentido que o Arad seja o filho do Mohato. Inclusive, quando eu falei isso num vídeo, muitas pessoas vieram contra mim utilizando o seguinte argumento. Imaginado, já que o Mohato é muito pacífico, ele não pode ter um filho tão rigoroso como foi o Arad. Porque nos livros é dito que o Arad foi um rei um pouco rigoroso. Primeiro, rigoroso não significa que ele é um vilão e nem que ele seja ruim. Ele simplesmente segue as regras com muito mais seriedade. E outra que isso não faz muito sentido, não é porque o pai dele é pacífico que ele tem que ser pacífico também. Um pai e um filho são coisas completamente diferentes. Enfim, o Arad apareceu pela primeira vez no livro A Tale of Two Brothers. E também é mencionado em vários outros livros. O Arad se casou com a Uru, que é citada no mesmo livro que ele. Bom, o Arad e a Uru tiveram dois filhotes. Taka, que depois vai se chamar Scar, e o Mufasa. Mufasa virou rei e se casou com a Sarabi. A gente não sabe nada sobre os pais dela, mas sabemos que a Sarabi tem uma irmã chamada Sarafina. E a Sarafina tem uma filha chamada Nala. A gente não sabe nada oficial sobre o pai da Nala, apenas uma teoria que eu já postei aqui no canal. Então, como é apenas uma teoria, nada confirmado pela Disney, vamos cortar o pai da Nala e deixar apenas com a Sarafina. Enfim, Mufasa e Sarabi tiveram um filho chamado Simba. Simba se casou com Nala e teve três filhotes.
três filhotes. O Koopa, que aparece praticamente em todos os livros de O Rei Leão. A Kiara, que aparece no segundo filme e na Guarda do Leão. E o Kion, que aparece exclusivamente na série A Guarda do Leão. Independente se os universos se conversam ou não, independente do que você acredita, o Simba já teve três filhotes oficializados pela Disney. E do jeito que ele é, no próximo filme que sair, ele vai ter outro filho. Enfim, a família do Simba acaba nesse momento, no momento em que o Kion nasce. Pelo menos é o que a gente tem de oficial da Disney. Eu tô repetindo essa coisa de oficial da Disney, porque eu tenho certeza que o nego vai comentar aqui embaixo: ah, mas faltou o Kilopapote Suba, Kilopapalapa. Velho, esse personagem não existe. Ele não existe. Mas ainda faltam os personagens lá da linha do Scar. Vamos voltar lá pro Scar. Bom, se a gente não levar em conta as teorias que eu já inventei ou que existem na internet, a gente não tem absolutamente nada sobre a linhagem do Scar. Tudo que a gente sabe é que o Scar teve uma relação com a Azira. Eu vou te falar que essa relação também é bem duvidosa, a gente nem sabe se é uma relação amorosa. No filme Rei Leão 2 não diz absolutamente nada sobre a Azira ter sido a esposa ou a namorada do Scar. Apenas que ela realmente era apaixonada por ele. Agora, se ele era apaixonado por ela, a gente não tem como saber. E no filme, aparentemente, o único filho oficial da Azira é o Nuka, porque ela tem uma relação muito próxima ali com ele. Já falei isso no vídeo aqui também, vai estar na descrição. E a família dela é meio polêmica, assim. Eu já fiz um vídeo sobre isso também. E a gente não sabe se o Kovu é filho dela. A gente sabe que o Kovu não é filho dos Kai, isso é certeza. A gente não sabe também se a Vitânia é filha dela. Enfim, é uma bagunça essa parte, então vamos deixar esses filhos da Azira de lado. Vamos deixar a Azira de lado, porque é uma parada meio bizarra. Enfim, galera, essa é a árvore genealógica de O Rei Leão oficial. Mais uma vez, é oficial. Não tem fanfic, não tem nada inventado por fã. É tudo que a gente tem de informação sobre os leões que estão envolvidos com a família real de O Rei Leão. Qualquer outro personagem que você ouvir por aí que tem alguma relação com a família é completamente uma mentira inventada por pessoas malucas. Tipo, muita gente diz que o Mitu, ou Mitu, ele foi o irmão da Nala. Na verdade, ele é o irmão da Nala, que tá escondido em algum lugar que ninguém sabe aonde. Mas acontece que esse Mitu, de fato, já foi o irmão da Nala, mas na primeira versão do Rei Leão. Na primeira versão, a versão escrita do Rei Leão, que não foi nem lançada, a Nala tinha um irmão. Mas quando eles foram lançar o filme, eles perceberam que era um personagem completamente inútil e tiraram ele do primeiro filme. Então, a Nala não tem irmão. Esse Mitu é um dos personagens que foram excluídos da história oficial. E é claro que existem outros personagens, tipo Chumvi, Kula, Tojo, Ni e alguns outros. Mas eles não fazem parte da família real. Então eu deixei eles de lado, até porque tem vários leões que são amigos da família real e que não tem nenhuma relevância para a árvore genealógica. Bom, as teorias que eu falei aqui no canal, que eu já falei em vários vídeos aqui, elas ainda funcionam, elas ainda são válidas, porque elas são baseadas em coisas oficiais, elas não são baseadas em nada inventada, nem por fãs e nem por mim. Se bem que eu sou fã também, mas eu não inventei nada. Enfim, todos os links sobre a história do Koopa, os verdadeiros pais do Kovu, quem é o pai da Nala, todas essas teorias que fazem sentido baseadas em coisas oficiais, tem aqui na descrição pra você conhecer se você chegou aqui também de paraquedas. E se você gostou desse vídeo, eu peço que você dê um like, porque tem muita gente até hoje sendo enganada por essas postagens falsas. Então, dá o like pra esse vídeo ser divulgado e pra que muitas pessoas conheçam a verdade, pra que as pessoas conheçam a árvore genealógica oficial de O Rei Leão. Velho, o 9gag. O 9gag é tipo um dos maiores sites dos Estados Unidos, compartilharam uma árvore genealógica falsa de O Rei Leão. Isso não pode acontecer. Deixa o seu like aí pra você impedir que outras pessoas sejam enganadas, beleza? Enfim, comenta aqui embaixo se você já foi enganado por algum blog maluco de O Rei Leão que falou que existem personagens aleatórios sobre coisas aleatórias, tipo o personagem Xablau, sei lá. E não se esqueça de me seguir no Twitter, Facebook, Instagram e Snapchat pra gente se ver fora do YouTube também. E valeu!